bem com vocês? Eu espero que sim! Sejam muito bem-vindos à nossa aula de hoje! Vamos começar cantando a música dos dias da semana para descobrirmos qual dia é hoje? Vamos lá! 7 dias da semana tem, quando um acaba, o outro logo vem! Domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado. Que bom! Cantamos felizes a canção do dia. Hoje é, quem sabe que dia é hoje, turminha? Quarta-feira, dia de alegria. Que esse dia seja bem feliz. Hoje é quarta-feira e a tia Bia deseja a todos uma quarta-feira maravilhosa, muito divertida e repleta de aprendizado. Agora vamos escutar a música do alfabeto? Muito bem, agora vamos ver as letrinhas que aparecem aí na tela. Olhem só, quem sabe que letra é essa? É a letra A, muito bem. E quais amigas lá da nossa sala que o nome começa com a letrinha A? Da Alice e Dana Júlia, parabéns! E essa letra, pessoal, quem sabe que letra é essa? É a letra B, de quais amigos lá da nossa sala? Do Bernardo, da tia Bárbara e da tia Bia, muito bem. E essa letra, pessoal, quem sabe que letra é essa? É a letra H. Quais amigos que o nome começam com a letrinha H lá da nossa sala? Do Heitor e da Helena, parabéns. E essa letrinha, pessoal, quem conhece essa letra? É a letra J. De qual amiguinho lá da nossa sala? Do João Gabriel, muito bem. E essa letrinha, pessoal, que letra é essa? É a letra L. De quais amigos? Da Lavínia, do Leonardo, do Lorenzo, do Lucas, do Luca e da tia Lari, muito bem. E essa letra, pessoal, quem sabe que letra é essa? É o M. De qual amiga lá da nossa sala? Da Manuela, parabéns. E essa letra, pessoal, quem conhece essa letra? É a letra T. De quais amigos lá da nossa sala? Do Theo e do Tomás, muito bem. E essa letra, pessoal, que letra é essa? É a letra V. De qual amiga lá da nossa sala? Da Valentina, muito bem. Vocês souberam falar todas as letrinhas e os nomes dos nossos amigos? Sim! Parabéns, pessoal! Agora vamos cantar a nossa musiquinha das vogais. Ajudem a tia Bia a cantar, hein, pessoal? A minha abelhinha. E minha escovinha. I, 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 em
incêndio já chegou! Óculos da vovó! O seu Uru. Boa! Obrigada pela ajuda, Maternal 1. Agora vamos falar as nossas vogais. A, E, I, O, U. Cinco vogais, muito bem! Agora vamos contar? Vamos falar os numerais do 1 ao 10, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Falaram os números do 1 ao 10? Muito bem, pessoal! Hoje nós iremos conhecer o número 1. Olhem só, conhecendo os números. Olhem só como se escreve o número 1. E olhem só as letras que fazem parte do nome 1. É a letra U e a letra M. Quantas melancias tem no desenho? Uma só! Conhecendo os números, agora a tia Bia vai passar um vídeo sobre o número 1. Vamos assistir? Número 1. Número 1. Um carro. Um carro. Um avião. Um avião. Um peixe. Um peixe. Um macaco. Um macaco. Viram só o número 1 e a quantidade que ele representa? Agora vamos escutar a canção das formas. O quadrado é sempre simples, seus quatro lados são iguais. Em muitas coisas pode aparecer, nos dados o podemos ver. Seu amigo, o triângulo é diferente, tem apenas três lados, formando uma pirâmide também. Cabana. Longo, magro, largo pode ser, curto, alto, baixo ou ao revés. Muda dependendo de como você vê. Do retângulo falamos desta vez. Girando e girando como a roda de um caminhão, o círculo vai se aproximar a esta canção. De forma de uma bola para o centro de uma flor, a lua cheia e também o sol. Com todas as formas eu posso construir muitas coisas. Viram só, pessoal, as formas geométricas? Agora vamos falar seus nomes. Olhem só, qual é o nome dessa forma geométrica? Quadrado, muito bem. E o nome dessa, qual é? Círculo, parabéns. E o nome dessa, quem sabe? Triângulo, muito bem. E o nome dessa? Retângulo, parabéns, Maternal 1. A nossa atividade de hoje é lá na página 17 do nosso livro didático. Vamos abrir o nosso livro? A tia Bia vai ler o enunciado da página 17 para vocês, olhem só. Vamos comparar o tamanho de alguns animais? Olhem só, o porquinho da Índia e o cachorro. Seu professor vai mostrar um pedaço de barbante
para representar o tamanho dos animais. Qual é o menor animal? Faça um desenho sobre ele. Então, para realizarmos essa atividade, a tia Bia vai comparar o tamanho de alguns animais para vocês. Olhem só, vamos comparar o tamanho dos animais? Qual animal é menor? Olhem lá, o elefante, ele é grande ou pequeno? O elefante é grande. E o rato, é grande ou pequeno? O rato é pequeno, então qual animal é menor? O rato, muito bem, pessoal. Olhem só, o gatinho é grande ou pequeno? O gato, ó, é pequeno. E o leão, é grande ou pequeno? O leão é grande, então qual animal é menor? O gatinho, muito bem. A zebra, ela é grande ou pequena? Quem sabe? A zebra é grande. E o macaco, é grande ou pequeno? Pequeno, então qual animal é menor? O macaco, muito bem. Seu professor vai mostrar um pedaço de barbante para representar o tamanho dos animais. Qual é o menor animal? Olhem lá, o cachorro tem aproximadamente 60 centímetros. Para fazer o tamanho do cachorro, a tia Bia precisou usar duas réguas de 30 centímetros. Olhem lá o barbante passando pelas duas réguas. Deu 60 centímetros. E olhem só, o porquinho da Índia tem aproximadamente 25 centímetros. A tia Bia usou uma régua só para medir o porquinho da Índia. Olhem lá o barbante indo até os 25 centímetros da régua. Então, qual é o animal menor? Olhem lá. Qual animal é menor? O de 60 centímetros, que é o cachorro, ou o de 25 centímetros, que é o porquinho da Índia? Acertou quem disse o porquinho da Índia, pessoal. O porquinho da Índia, a tia Bia precisou só de uma régua para medir, porque ele tem 25 centímetros. Então, agora que a gente já viu qual é o menor animal, vamos fazer um desenho sobre ele. Vamos lá? Tia Bia vai desenhar junto com vocês. Olhem só, a tia Bia já desenhou o porquinho da Índia. Agora, vamos colorir esse fundo para a nossa atividade ficar bem alegre? Olhem só, a tia Bia já pintou o fundo. E aí, gostaram da atividade da tia Bia, pessoal? A tia Bia quer ver como ficou a atividade de vocês. Mandem fotos para a tia Bia, combinado? Eu espero que vocês tenham gostado da nossa aula de hoje. Muitos beijinhos. Até a nossa aula de amanhã. Tchau, tchau. E eu amo vocês!